Será que tá de boa agora? Não tá contando os minutos pra mim. Agora tá de boa. Aí, por vou tentar sem ir com algum nativo. Foi. Agora foi de primeirinha. Opa. Destreza e arcano tem que estar no 10. Isso aqui dá o quê mesmo? Aumenta a inteligência.
Será não dá sangramento? Dá. Deu sono. Ai, droga, caiu. É, 3.000 só, tô de boa perder. E aí, mano? Novo jogo. Tô muito a fim de jogar no NG. Ô, bola do caralho. Ah, então fiquei pesado, né? Bora, bora de parryzinho. Toma. Ih, errei. Ih, errei de novo. Ui, foi muito. Toma. Vou matar ele no parry. Ah, esse aqui não tem como dar parry, tomando cu. Toma. Eu achei fácil, tá? Escudo incariano. Ele precisa de inteligência. Ele não tem habilidade nenhuma. Então, pra mim, não serve. Abrir esse atalho aqui. Vamos sentar lá na graça.
Quer saber? Eu vou enfrentar essa vagabunda com dois frestes de extra só. Foda-se. Ah, não é tão difícil. Coisa que pega é a segunda fase. Mais um bozinho pra conta, bora. Little Calva, I'll soon birth thee anew, a sweeting fresh and pure. Bora. Vai, Renala, desce aqui, desce, Renala. Ah, esqueci desse estouro. Nossa, tá. Vai, Renala, desce, Renala, desce. Bora. Ativar isso aqui já. A luta com o cenário mais bonito. Vai tomar no cu, não adianta. Muito bonito o cenário. Foul trespasser. Send word far and wide.
agora é nada. Ai, droga. Um hit, eu morro. Não, dragão, ele vai passar dando baforada. Ai, droga. Não devia ter ficado tão longe dela. Mas tá bom, tá bom. Sei que eu acho que eu não... Se tivesse sangramento, velho. Vou fazer meu build. Vou tacar tudo em sangramento. Em destreza e fé. Vou fazer meu build de sangramento. Bora, manos. Só convidar aí. Calma aí. E aí, meu lindo? Você tá? Então, você some, você só lembra de mim quando quer. Ah. Mas aí com... Mas não vou negar essa parte aí. Porque ultimamente você andou jogando. Não, mas eu voltei a jogar jogo multiplayer. Eu voltei a jogar R6. É por conta do Six Invitation, me animou de novo. Você é louco. Fortnite, né? Não, eu desanimei, velho. Ah, eu fiquei com maior vontade de jogar The Ring, tá ligado? Por conta da DLC. Aí eu falei, ah... Ih, caralho, a Renala desceu. Porque eu ia jogar no meu save principal. Só que nele eu tô no... NG mais 4. Então, tipo... Vai ficar um cu pra jogar. Eu vou jogar com meu personagem principal. Só que eu tenho que reaprender a jogar. Você é louco. Eu sei que eu tô no 4 porque eu fiz a conquista dos finais. Ai, porra. Será que eu vou morrer de novo com a Renala? O boss mais fácil, velho. É uma vergonha morrer pra ela. Porra, mano, ela é ridícula. Ela não é capaz de difícil, é a segunda parte.
É fácil. Eu joguei de força. Como todo Souls-like, eu jogo de força primeiro. Full força bruta, aí depois eu passei pra. Agora só está comparecendo. Porque aí fica estranho, parece que eu tô falando sozinho. Eu coloquei o áudio aqui. Mano, eu queria fazer as conquistas porque eu tô. Meu, eu dei NG e nenhuma conquista minha ia. Tipo, eu não tenho conquista do anel, não tenho nada. Tipo, eu tenho umas aí só. As outras eu não tenho. Aqui é Não sei muito por quê. anel. Não, não, sim, mas tipo, sabe quando você zera o jogo normalzinho? Aí você já ganha a conquistinha. Não, não ganhei, tá ligado? Aí eu Da do vou final? refazer de novo. É. De Oxi. nenhum final eu ganhei. Eu fiz o final da lua. Ixi, eu nem lembro. Eu fiz o fogo do fogo lá. Chama frenética, vulgo o melhor final do Chama jogo. frenética. Eu fiz um outro. Eu não lembro qual é, mas eu fiz algum outro. E eu não ganhei nada, tá ligado? Carai, Aí eu vou ter que aí. fazer tudo de novo. As Esse deu únicas que eu azar. ganhei foi de coisa lendária. Tipo, arma lendária. Ainda falta cinzas lendárias, teve algumas que Opa! não ganhou também. Porra, ela levou com o Vai porra do morrer? cão. Morri, ela levou com o cão de Vai morrer, caça. mano. Ah, não. Ficou Quer que com eu entre aí? vergonha. Mano, se quiser jogar, entra aí. Vamos aí. Pode Bora! crer, aproveitar que eu tô no final do jogo. Eu Vem não aqui dei NG ainda pra. porque eu tô em busca dos itens. Vem aqui pra o salão de debate. Oi. Ah, mas eu não lembro como é que faz nada. Vai tomar um pau, filho, não sei jogar, tá? Esqueci tudo. Você acha que eu sei? Ah, você sabe. Nunca que eu tomaria um pau pra Renala. Nunca, tipo, É mesmo? jamais, jamais. Morou. Então você vai tomar um Carai. comigo agora. O problema é o meu jogo crashar, né? Que não comprei o jogo, né? Carai, é. Obviamente. Você é louco. Muito caro. Tô duro. Ah, eu comprei bem na época que ele lançou. Eu tô na frente da portinha dela aqui. Calma aí que eu vou amassar ela com meu pau Mensagem agora. avaliada. É louco. Faltam as mensagens avaliadas. Qualquer coisa, vai lá pro meu Louco, meu server jogo tá indo mal. principal e tenta matar a Malenia, você que decide. Porque eu tô indo pra matar a Morou. Malenia. Só tem que lembrar o caminho. Oh, Mano, eu matei lembro. ela NG7, mas eu sofri. Nossa, eu matei ela uma vez só pra nunca mais. Eu quero olhar naquela mulher. Eu sofri, eu dei a vida. Foi eu e um amigo meu no NG7, nós sofreu muito. Ah, não tem muita pira de Louco. chegar num set, não. Eu parei no. Eu Ah, fiz eu os. tava maluco. Eu fiz os final. O máximo que eu cheguei, eu acho que. Foi no 5, no Dark Souls 3. O máximo. Ô louco. Mas aquele jogo eu dava vida. Aquele sim, eu dei a vida. Bagulho é da vida no Minecraft, mano. Ah, eu tava Tá ligado? jogando esses dias. É Eu mesmo? percebi que eu fiquei muito velho. Porque eu não E o sei nem Roblox? jogar. Eu tava jogando, Que isso? você põe fé? Eu vi, eu sei, eu vi. Eu tava vendo. Tava lá no Roblox e apareceu lá seu perfilzinho. Ah, sei Tá lá, eu vi. jogando o quê? Raze Peace. Muito bom. Vixe, chapou. Chapou. Muito bom. É porque eu quero jogar. Eu tô com. Eu quero jogar alguma coisa de One Piece, mas não tem nada bom, velho. Aí eu tenho Pior que me que rebaixar. é foda. Mas você é É louco. complicado mesmo. Eu percebi que aquele negócio sugou minha vida, porque eu tô nível quase 500. E o Ou Bloxfruit, 500. tipo? Ou Ah, que só tem aquilo criança? é só chato, muito chato, velho. Puta, você que me mostrou ele aquela vez, deixa eu ver se quem jogou. Mostrei. Nossa, muito Pior que eu não tanco mais ruim, velho. também não, velho. Ah, mas é a única coisa que eu tenho coragem de jogar também. Eu nem lembro o que eu tava jogando nele, mano, falar real. A única coisa que eu tô Vai lançar jogando. um jogo de One Piece nele. Bom mesmo. Ó, a senha, coloca a senha aí. Vai Deixa eu calma. ser. Vou mandar.
Vou mostrar na live que aí. 675, né? Você que tá assistindo a live? É, eu e mais dois. O outro cara sou aí. Eu. Mas tinha antes. Ah, não, então tá bom. Eu. Mas tinha uns outros dois, mais duas pessoas antes. É gente do grupo que eu participo. Falta muito não, pouco tá pra me tornar afiliado, sabia? Eu só preciso de gente no chat. De três, pelo menos. Só falta isso. O que você vai ganhar com o afiliado? Calma aí que eu vou botar aqui a situação. Posso vou fazer... Tipo, vai ficar com mais coisa, tá ligado? Uma regalia, posso colocar emote, um bagulho pra ponto. Da hora. Posso... Da hora. As pessoas podem se inscrever, posso ganhar, começar a ganhar dinheiro. Colocou na porta da Renala? Coloquei. Mas não sei porque esse jogo tá horrível, não aparece as coisas. Tem que ver se vai aparecer, né? 675, aí apareceu. Apareceu? Apareceu. Ah, então, boa. Mano, sua live tá com muito pouco delay, muito pouco mesmo. Minha live? O pior é que tá bom, né? É. Tá gostosinho. Tá daorinha. No Xbox tem muito delay, porque no Xbox eu não sei o que tem no Xbox, mas no celular tá tranquilinho. Você é louco aqui. A internet do pai agora é boa, né? 8 GB, né, de internet. É. Agora o pai tá no maquinário. Eu vou meter o um pau nessa mulher, bora. Eu nem vou coisar nada, não. Eu nem sei como é que mata ela aqui, como é que mata ela aqui, que eu já esqueci. Você tem que derrubar as mulherzinhas com bagulho dourado. Ah, filha da puta. Mulherzinha com bagulho dourado? Na cabeça. Ô, eu sou cego. Ah, é que eu tô matando. Aqui, ó. Tô vendo. Eu só sei que não, eu vou quebrar. Tá bom, também. Eu vou quebrar a Renala no pau, velho. Isso é a única coisa que eu sei. Segunda fase dela, eu vou morrer, tá? Não, não morrer, vai. Tá? Por quê? Tô sem vida? Eu sou ruim, pô. Eu sou ruim. Tá, você segura aí porque eu vou trocar de arma, porque essa aqui é muito ruim. Você é louco, pode. Beleza. Meu... Oxe, cadê ela? Cadê ela? Aí. Ah, não. Ó, corre pro lado. Não, tranquilo aqui. Opa. Ó a lua, cuidado. Lua linda. O ataque mais bonito do jogo, tudo a respeito. Não, é lindo. Pena que demora uns 50 anos pra acertar o alvo. É, então. Mas aquela coisa, quando pega... O ataque dela é bem lentinho. Tá? Ai, filha da puta! Ô, louco! Cachorro do mato. Nem vi, eu tô jogando monitorzinho, mal pequenininho aqui. Bora, boa. Aí, ó. Bora. Agora eu vou sumir, né? É muito estranho, sabia? Eu começar um save novo. Porque, tipo... Eu queria fazer uma...